just feels like more needles. That's the craziest thing. Oh, now I'm sure this isn't the glove drawer. Oh, my God! Who's gonna deliver my baby? Honey, do something! Please. Se você é meu amigo, cara, vai deixar isso quieto. Eu não posso fazer isso. Onde os dois estão indo? Ele está fora. Fora? Como assim? Essa é a final. Eu também estou fora. Olha, você entra no lugar do Tree. Robbie, tem certeza disso? Tem umas coisas para fazer. Quem vai jogar no seu lugar? Querem ganhar? Me põe para jogar. Vamos? Tá bom, sente no 3. Well played, Sperm Brother. Well played. He's more clever than I thought. Perhaps too clever. Chicken Little Castle. It has the screen, the little girl. Coming soon to own on DVD and video. Too Much Family Guy, coming soon to theaters.